Oi, tudo bem? Você que fala que é a melhor amiga da Eric. Eu sou Tatiana, tudo bem? Eu sou mais conhecida como Tati, tá? Eu tenho uma boca muito pequenininha. Sou a melhor amiga da Eric, né? Vou dar um beijo na Eric pra provar que você é a melhor amiga dela. Tem os lábios muito finos. Olha, gritando, me chamando. Ai, que louca! Ha ha ha.